Você sabe o que é probabilidade? Um novo jogo? Aplicativo? Uma série de TV? Probabilidade é o estudo das chances de ocorrência de um resultado, que são obtidos pela razão entre casos favoráveis e casos possíveis. Não entendi nada. Você vai entender. Você já brincou de dados? Sim, já brinquei. Então, probabilidade é a razão entre a face desejada e as faces possíveis. Logo, em um dado, temos uma face desejada e seis faces possíveis. Ao lançarmos um dado, teremos seis possíveis resultados, chamado de espaço amostral. Vamos ao exemplo. Jogando um dado, qual a probabilidade de cair os números 2, 3 e 5? Logo teremos três números desejados sobre seis números possíveis. Simplificando, teremos 1 sobre 2. No lançamento de dois dados, teremos 6 ao cubo, que é igual a 36, como está representado no espaço amostral. Vamos ao exemplo. Com o lançamento de dois dados, qual a probabilidade de conseguir faces iguais? Logo, teremos 6 faces desejadas sobre 36 possíveis, simplificando 1 sobre 6. Você entendeu? Sim. Probabilidade é a chance que um evento tem de acontecer. Esse evento pode ser certo, provável e impossível. Vamos brincar de roleta russa? Sim. Eba! Você terá quatro opções. Com certeza, muito provável, pouco provável e impossível. Vamos lá. Qual é a chance de sair um animal? Com certeza. Qual é a chance de sair um peixe? Pouco provável. Qual é a chance de sair um gato? Muito provável. E qual é a chance de sair uma boneca? Impossível. Com roleta ou dadinho, probabilidade é facinho, facinho.